Meu pé é minha, hein? Filha. Venha, Loro. Venha. Deixa eu limpar, para. Hahaha, onde é? Loro. Arate, ó, como. Loro. Loro. Ei. Aron, que ó, como. Ele que eu vou, está com uma. Vamos lhes matar de oronito, ó, pô. Chegata. Como é que eu penso? Ah, é o bolsão. Isso é o que eu vou fazer. Eu vou começar. Pula de meu pico. Toma aí, gata. Aí acaba a bateria.